espera acabou. Estamos prestes a ver a bola rolar em mais uma partida de futebol. E esta aqui promete, hein? Teremos bons nomes em campo. A ansiedade do torcedor é grande porque todo jogo vale alguma coisa. Nem que seja questão de honra. Todo mundo quer ver um espetáculo. Nada como sentir a vibração da torcida antes de uma partida assim. Milhares de vozes cantando sua paixão. É de arrepiar. Van der Vaart, a batida! Defesaça do goleiro! Van der Vaart pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Boa movimentação. A metida de bola. Cresceu para cima dele. Melhor que isso, impossível. Tenta novamente. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? João Cancelo vai ser fundamental. Ele não é lá aquele lateral de marcação, mas é veloz, técnico, hábil, inteligente, sabe cruzar, sabe passar, é criativo, um dos melhores do mercado para achar espaços, cruzar e pensar o jogo. Acho que eu vou concordar com você. Pizarro. O que é isso? A pressão deu certo, o Pizarro. Bola na trave! Zé Roberto, recebe Pizarro. Mendieta, passe Luiz Garcia. Chegou junto e conseguiu roubar. Olha a batida! Gol! Ele mandou uma bomba! Uma finalização espetacular! Que golaço! Bayern de Munique na frente. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Então está aberto o placar, 1 a 0. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Passou driblando pela marcação. A cabeçada! Gol! Ele não perde a oportunidade. Ele estufa a rede. Ele marca o gol de número 20. Cada vez mais no futebol, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito, um belo gol. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir. A vaca já foi pro brejo aqui, Milton. Aliás, será que ainda cabem mais vacas nesse brejo? Você sabe que o fundo do poço sempre tem mais um fundinho ainda, né? Lampa. Bola enfiada entre a... Chutou! Mandou para a rede. Gol! O Palmeiras fez um contra-ataque de almanaque, de tutorial. Roubou a bola, trocou passes e chegou ao gol adversário. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Um gol para dar confiança. É manter o ritmo e tentar um empate. Costa curta. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Metade do primeiro tempo e ninguém é de ninguém. Fez o passe. Conseguiu passar. Passou pelo marcador. Lampa. Bateu pro gol.
Wirven. Vai tentar chegar à linha de fundo. Parece que a bola está colada no pé dele. Avitz levanta. A metida de bola para frente. Será que ele vai chegar? Intercepta a jogada. Abriu pela esquerda. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Cruyff. Enfiada procurando alguém na corrida. Lá vem a bola. O Bayern de Munique está comandando o placar antes do intervalo. Davids. Gaisca Mendieta. E ele acabou entregando a bola. Pizarro. Passe fora do prumo, hein? Bola para De Ligt. Wirven. Lá vem o time para o ataque. Recebeu na ponta, está na... Lá vai ele, de cabeça! Olha a batida! Faltou acertar o pé na hora do chute. Ui, essa levou perigo! Foram indicados 2 minutos de acréscimo. Chegamos aos acréscimos. O Lampard. Falta marcada, nenhuma dúvida. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. O jogador está caído e gera uma preocupação geral dentro do campo. Olha aí a sorte que levou o goleirão. Acabou o primeiro tempo. Jogo muito disputado até aqui. Os dois lados colocaram a bola na rede, mas ninguém dominou a partida. Acredito que o resto do jogo também não vai ser muito diferente. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. O Bayern de Munique está à frente no placar, mas com apenas um gol de vantagem. É o tipo de partida que pode dar qualquer resultado. Vamos para os 45 minutos finais.
O time vai para o segundo tempo com alterações. Vamos ver como a equipe se comporta. Tentou o drible, mas foi desarmado. Passe aberto na ponta. Já saiu na frente. Tentou de cabeça. Mais uma vez. Gol! E o time mexe no placar. E o time vai ampliando a vantagem. O grande jogador é um cara que cria espaços como ele. Não tinha brecha, ele descobriu esse buraco e acabou fazendo um belo gol. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Neymar. Decidiu jogar pela ponta. Deu o drible, partiu com ela. Ele avança em direção à área. Boa chance de contragolpe. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. Será que passa? Chegou com muita precisão no carrinho, sem falta. Tem jogador em boa posição no ataque. Chegou junto, desarmou o adversário. O time começou bem o segundo tempo, fazendo gol, ampliando a vantagem. Agora eles podem até segurar um pouquinho o ímpeto para atacar com mais segurança. Ela vem por cima. Público presente na partida. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. 550 espectadores. Tomaram de volta e estão com pressa. O Beckenbauer. Deixou o marcador para trás. O Bayern de Munique tem opções no banco. Não sei se vem mexida por aí. Tentou um companheiro mais adiantado. Até pareceu que poderia levar perigo, mas não levou. Vão ter que tentar de novo. Ronaldinho. O Palmeiras vai tentar sair em velocidade. Ele viu uma boa opção na frente. Agora é com o Cruyff. Guti. A bola enfiada ali no meio. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Zé Roberto. Para quem não viu, já anotou seu nome aí na súmula de hoje. O Lampard. Deu um carrinho forte ali. Meteu ali por entre os adversários. João Cancelo. Guti. Meteu ali pela esquerda. Boa manobra da defesa para conter o ataque. Zé Roberto. Pode ser para ele, Zé Roberto. A batida. Essa era para liquidar a partida de vez. Ele está muito bem desde o intervalo. Acho que quer resolver logo a partida. Substituição. O Bayern de Munique colocou o sangue novo em campo. João Cancelo. Lampard. Neymar. Este é Cruyff. Recebeu na grande área. Posição é boa. Que belo passe. Luiz Garcia. Mandou a bola para a área. Ronaldinho. Guti. Tenta armar o contragolpe.
A equipe ganha um lateral. Substituição no time do Palmeiras. Camisa 8. Vai ser substituído pelo jogador. Camisa chegou rasgando por baixo, não quis nem saber. Ele chegou de carrinho, o juizão olhou e falou: segue o jogo. Ronaldinho chegou de carrinho para matar a jogada. Ele chegou no carrinho, dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Vem o passe. Substituição no time do Palmeiras. Camisa 5. Camisa 14. Ronaldinho. Deixando o campo para a entrada de... Camisa 29. Camisa 6. Casemiro. Casemiro. Indicados 2 minutos. O jogo acabou. Que jogão, hein? Ambos os lados tentaram de tudo para se impor, para comandar o jogo. Mas o placar deixa claro qual time veio mais bem preparado. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.